Olá a todos. Uma coisa que talvez seja um contrassenso é pensar que não é porque a viola é maior que o violino que todas as medidas da viola são maiores do que as medidas do violino. Isso é uma coisa muito interessante, porque por ser a viola um instrumento proporcionalmente maior ao violino, era de se esperar que todas as medidas sejam proporcionalmente maiores. E não é bem assim, e eu gostaria de tratar de um caso específico. O fato é que o espelho das violas, a curvatura especificamente do espelho das violas, ela tem um raio que compõe essa curvatura que é menor do que o raio que compõe a mesma curvatura do espelho do violino. É, quando eu me refiro à curvatura, é essa curvatura externa e não interna. Interna, ela tem pouca importância, ela simplesmente acompanha a curvatura externa. E ela pode ter uma curvatura maior ou menor por uma questão meramente estilística, mas a curvatura externa do espelho é extremamente importante. O fato é que a curvatura externa do espelho do violino e a da viola, vou até desenhar um pouquinho maior para você ter uma ideia, ela é composta por um raio, imaginando então que ela é um segmento de circunferência. Esse raio que compõe essa circunferência, no caso do violino, é de 42 milímetros. E na viola, o mesmo raio é de 38 milímetros. Ou seja, a curvatura do espelho da viola, ela é uma curvatura mais forte, mais acentuada do que os violinos. Isso tem uma razão, e é uma razão que eu vou explicar para vocês qual é. O fato é que a amplitude das cordas, quando a gente excita uma corda, ela vai gerar uma onda, e a amplitude dessa onda nas cordas da viola é maior do que a amplitude gerada nas cordas de violino. E quem determina a curvatura do espelho é única e exclusivamente a curvatura do cavalete. Quem manda na curvatura é a curvatura do cavalete. A curvatura do espelho, ela vai obedecer à curvatura que você colocou no cavalete. E o que determina a curvatura do cavalete, por sua vez, é uma relação entre as cordas e uma relação da corda com o espelho do instrumento. São duas coisas que têm que ser consideradas. Eu não vou tratar profundamente desses dois casos, mas o que importa é que, se você tem uma amplitude grande numa corda de viola, é natural que a corda fique mais alta no espelho. Por outro lado, quanto mais alta for a corda em relação ao espelho, maior a diferença eu vou ter que ter de altura entre as cordas no cavalete. Ou seja, qual é essa altura que eu me refiro? Supondo aqui, vou desenhar vermelho para que isso fique mais claro. Eu tenho aqui então a curvatura do cavalete. Eu vou desenhar desigualmente, exatamente porque a altura da corda sol é maior do que a corda mi. A altura relativa entre as cordas, essa altura relativa aqui, vou chamar de H1 e H2, ela tem que ser maior tanto quanto for maior a distância do espelho. Por quê? Exatamente porque, se a altura do espelho é muito grande, quando a pessoa aperta com o dedo, a corda vai abaixar a tal ponto que o arco vai acabar esbarrando na corda seguinte. Trocando em miúdos, se a gente tem uma corda muito alta em relação ao espelho e essa relação entre as cordas é mais baixa, a chance de você esbarrar nas cordas que não interessam é maior. Por essa razão, a gente é obrigado então a fechar essa curva, ou seja, a curva vai ser mais acentuada. E isso reflete uma necessidade de você ter uma curva mais fechada no cavalete de viola, exatamente porque você é obrigado a ter cordas mais altas por causa da amplitude da vibração das ondas na corda da viola. Portanto, a curvatura do espelho, que é determinada pela curvatura do cavalete, acaba também acompanhando a curvatura do cavalete, que é mais forte nos cavaletes de viola. Se vocês olharem os padrões de cavalete de viola, vocês vão ver que o cavalete também tem uma curvatura mais fechada do que a curvatura de violino. Por essa razão, nós temos então espelhos com curvaturas diferentes. E é muito importante que essa curvatura seja obedecida, porque a altura das cordas em relação ao espelho, ela é inversamente proporcional à frequência. Ou seja, se você tem altas frequências, você tem que ter uma distância menor do espelho. Se você tem baixa frequência, você tem uma distância maior.
mas a relação, essa relação de uma corda para outra, em relação ao espelho, ela é proporcional. Se eu faço um espelho flat demais, eu vou ter a alturas das cordas centrais maiores do que a corda sol, por exemplo, no caso do violino. E no caso da viola, seria as cordas centrais, ré e sol, maiores do que a corda dó. Se eu faço um espelho curvo demais, eu vou ter cordas muito baixas centrais. Portanto, essa curvatura tem que acompanhar a curvatura do cavalete e a distância entre corda e espelho ela é inversamente proporcional à frequência. Por isso, trocando em miúdos novamente, temos espelhos com raios diferentes. E agora você já sabe explicar por que, que não dá para usar espelho de viola em violino. Ou até dá, mas você é obrigado também a fazer um ajuste nas curvaturas para que isso fique proporcional e confortável para o músico. Espero que você tenha aprendido então essa relação matemática tão importante entre violas e violinos. E se você aproveitou mais esse ensinamento e quiser outros como esse, inscreva-se no meu canal, aguarde novos vídeos e nos vemos em breve. Um abraço a todos.